Yay! Seja bem-vindo ao dia 5. Hoje a gente vai estar focando na respiração, mais uma vez. Então, a gente vai e volta para a respiração, vai e volta para a respiração, que a respiração realmente é chave. E eu espero que essa aula te ajude a se conectar um pouco mais profundamente com a respiração, não só no tapete de yoga, mas em qualquer lugar que você esteja na sua vida. Então, hoje vamos começar deitados no nosso tapete de yoga, de costas. A gente vai abrir os joelhos para os lados e trazer a sola dos pés juntinhas em Supta Baddha Konasana. Se isso aqui não funcionar para você, se isso aqui for muito para sua coluna, você pode manter os joelhos dobrados e separar os pés numa distância um pouco maior que os quadris, tá? Relaxando a lombar no chão. Então, ou com os joelhos dobrados, ou com para cima, ou joelhos para os lados. Inala e exala. Chega aqui, chega mais. Se aconchega nesse momento aqui agora. Aí a gente vai trazer a mão direita no peito e a mão esquerda embaixo do umbigo. E fecha os olhos. Então, o foco da nossa aula de hoje é a respiração, né, galera? E a respiração, quando a gente tem a nossa primeira inalação, representa que a gente nasce. A nossa última exalação, quando a gente faz a nossa transição. E toda a respiração, tudo que existe entre aquela primeira inalação e a última exalação, é o que a gente chama vida, é a nossa jornada aqui nessa terra, nesse momento, assim como nós estamos, né? Neste corpo físico. Vamos ter uns momentos aqui para a gente desacelerar e sentir a respiração. A gente precisa desacelerar para a gente poder sentir a vida, para a gente estar aqui, estar agora. A gente faz o nosso melhor. Acredito do meu coração que cada pessoa mesmo está fazendo o seu melhor com aquilo que sabe, com aquilo que tem. Porque nenhuma pessoa. A gente. Nem, eu não acredito que ninguém conscientemente machuque outra pessoa porque quer de maldade. Acho que a pessoa que faz isso, na cabeça dela, tá certo. Né? Não quero entrar numa polêmica aqui, tá? Mas o foco é de que a gente está aqui agora. E eu acredito, eu, Priscila, acredito que cada um está fazendo o seu melhor com o que tem. E a nossa respiração simboliza isso, simboliza a vida. Então eu gostaria que a gente tivesse alguns momentos aqui observando a respiração, observando nossa vida. Por mais filosófico que isso pareça e que seja, é muito importante a gente refletir. A prática de yoga, ela nos convida a refletir nas nossas decisões, nas nossas ações. E a respiração, ela tem muito para nos dizer. Então, se a sua respiração está ofegante, está difícil, né? Se a respiração está muito rápida, normalmente você está acelerado, está ansioso, né? Se a respiração está muito devagar, quase não inala, muitas vezes está num estado mais depressivo, né? Um estado mais para baixo. Quando está com dificuldade de inalar, dificuldade de flexionar para trás. Quando tem muita tensão, muito estresse, não consegue ficar quieto. Então eu quero te convidar mais uma vez a observar. Grande parte da nossa prática é a nossa observação, nossa habilidade de observar. Observar o aqui e agora, observar a respiração. E através dessa observação, a gente começa a ter mais consciência. E conscientemente, a gente pode mudar a direção que a gente está tomando com a nossa vida ou com a nossa respiração. Então, a gente está em controle. Talvez não de tudo que ocorre no mundo, né? Mas de como a gente reage à vida, de como a gente reage às coisas. Pode não ser sempre fácil, mas aqui a gente tem esse momento para observar, parar, refletir.
Faz algumas respirações aqui comigo, sem pressa, focando na respiração, observando a barriga levantando e abaixando, como se fosse um balão. Respira. Aí daqui a gente vai inalar profundamente pelo nariz, se possível, né? Inala até o topo da cabeça. Abre a boca e exala. Mais uma vez. Inala profundamente. Segura, inala até o topo da cabeça. Abre a boca e exala. E devagarzinho, devagarzinho, abre os olhos. E gentilmente traz as mãos para fora dos joelhos. E gentilmente dobra os joelhos mais uma vez. Traz os dois joelhos em direção ao peito. Dá um apertão. Pode dar uma chacoalhadinha de um lado para o outro aqui, tá? Se você precisar, relaxando a lombar. Inala, exala. Aqui você vai cruzar um pé sobre o outro e a gente vai rolar para trás e para frente, que nem criança mesmo. Para trás e para frente, umas três vezes, massageando a coluna no chão. Até que a gente vem para uma postura de quatro. Então você vai rolar para suas mãos e mãos e pés. Acha aqui a sua postura de quatro. Inala, exala, traz os quadris para cima e para trás. Postura do cachorro olhando para baixo. Adho Mukha Shavasana. Pedala o cachorro o quanto você precisar pedalar, tá? Olha de um lado para o outro. Relaxa o pescoço. Relaxa a coluna. E respira. Respiração profunda. Aí a gente vai inalar a perna direita lá para cima. Respira, foca na respiração. Olha para frente, inala. Exala, joelho em direção ao peito. Pise entre as mãos. Espalha o pé esquerdo no chão. Dessa vez a gente vai inalar a postura do guerreiro 2. Traz a mão esquerda para cima e para trás. Puxa. Tará. Postura do guerreiro 2. Respira. Também tem vídeo da postura do guerreiro 2, né? Quem quiser mais detalhes na postura, tem um vídeo lá. Fundamentos das asanas. Enfim, respire. Relaxa os ombros. Foca na respiração. Uma inalação. Exala, perna direita reta. A gente vai colocar a mão esquerda no quadril esquerdo. A gente vai continuar trazendo o quadril esquerdo para trás. A gente vai inalar, trazendo a mão direita para a direita. Exala, mão direita para a canela, para a coxa, para o pé. E mão esquerda para cima, Trikonasana. Postura do triângulo. Evita fazer isso aqui, tá? Também tem vídeo da Trikonasana na série dos Fundamentos de Yoga, tá? A gente fez essa série para vocês visitarem, né, gente? Para vocês terem o um tempo aí na postura, aprender mais sobre as posturas. Respira. Ah, oh, delícia. Trikonasana, postura do triângulo. Mais uma inalação. Exalação. Inala de volta a postura do guerreiro 2. Exala, pode ser que você vá um pouquinho mais para baixo. Palma da mão direita volta para cima. Inala, reverte o guerreiro. Exala, coloca as mãos no chão, pisa para trás. Vinyasa. A gente fez a vinyasa no outro dia aí, então já é para você estar sabendo, né?
dia que foi? Foi o dia 3, eu acho, que a gente fez a vinhaça pela primeira vez. Então, né, modifica, intensifica o que funciona para você, meu amigo. Respira. Inala a perna esquerda lá para trás. Olha para frente, exala o joelho em direção ao peito, pisa entre as mãos. Pé direito para o chão. Vamos inalar a mão direita para cima e para trás. Postura do guerreiro 2. Chega na postura do guerreiro 2 e respira. Não tem muito o que pensar aqui, gente, não, hein? Não tô dando muita dica de alinhamento. Eu quero que você esteja aqui com a sua respiração. Inala. Exala a perna esquerda retinha, coloca a mão direita no quadril direito, continua abrindo o quadril, tá? Inala, alongando para a esquerda. Exala a mão esquerda para o chão, mão direita para cima, Trikonasana. Respira, foco na respiração, sem pressa. Respiração longa e profunda ajuda a acalmar a mente e representa uma mente calma e tranquila, né? Inala de volta a postura do guerreiro 2. Exala, pode ser que você venha um pouquinho mais para baixo. Palma da mão esquerda volta para cima e inala, reverte o guerreiro. Exala as mãozinhas para o chão, Vinyasa. Exalação para descer, inalação para flexionar para cima e para trás. Exalação para o cachorro. Inala, exala. Inala a mão, perna direita lá para cima. Exala, pisa entre as mãos. Coloca o pé esquerdo para o chão. Vamos inalar a postura do guerreiro 2 mais uma vez. Acha o guerreiro 2. Dessa vez, a gente vai estar olhando para frente do tapete de yoga. E a gente vai mudar o peso para o pé direito. E aí a gente vai para a postura da meia-lua. Então você vai exalar. Se você fez artes marciais, é como se você estivesse segurando uma espada. Então vem do seu tantim, do seu core, do seu muladhara, o nome que você quiser dar, tá? O importante é que você sinta. É que nem amor. Amor tem um nome diferente em cada lugar. E as pessoas se percebem de uma forma diferente. Mas no final das contas é uma coisa só. A gente exala. Mão direita para baixo, pé esquerdo para cima. Espalha os dedos do pé esquerdo, mão esquerda no quadril esquerdo. Olha para o seu pé esquerdo e vê que você ainda está conseguindo ver o pé esquerdo, tá? Não flexiona a coluna ainda não. Aí aqui traz a mão esquerda para cima. Tarará, tara. Ardha Chandrasana, né? Respira. E aqui o mais devagar que você conseguir, você vai dobrar o joelho direito e devagar exala a postura do guerreiro 2, pisa lá para trás. Palma direita para cima, inala, reverte. Exala as mãos para o chão. Vinyasa. Ou postura de cachorro olhando para baixo, né? Inala. Exala. Inala, traz a perna esquerda lá para cima. Exala, pisa entre as mãos. Pé direito para o chão, inala a postura do guerreiro 2. Chega na postura do guerreiro 2. Aí você vai exalar devagar, trazendo o peso para o pé esquerdo. Ardha Chandrasana. Mãozinha no quadril primeiro. Olha para o pé, os dedos dos pés voltados em direção à direita. Aí você traz a mão direita para cima, assim. Se não for muito, né? Você pode olhar para cima se você quiser. Ativa a perna direita.
Devagar, dobra o joelho esquerdo, inala. Exala a postura do guerreiro 2. Inala, reverte. Exala, vinyasa. Inala. Exala. Mais três expressões. Aí a gente vai inalar a mão direita lá para cima, perna direita para cima. Exala, pisa entre as mãos. Inala, postura do guerreiro 2 mais uma vez. Dessa vez, exala, cotovelo direito na perna direita. Traz a mão esquerda para a esquerda. E aí em direção à cabeça, postura do ângulo estendido. Respira, sem colapsar aqui no ombro direito, né, gente? Alonga, coluna longa, postura forte. Respira. Delícia. Inala de volta para o Posture Guerreiro 2. Exala os quadris para baixo um pouquinho mais. Inala, reverte. Exala, vinyasa. Inala o pé esquerdo lá para cima. Exala, pisa entre as mãos. Inala, guerreiro 2. Exala, cotovelo esquerdo para a perna esquerda. Mão direita para a direita primeiro. Aí, sobre a cabeça, postura do ângulo estendido. Abre os quadris, respira. Inala a postura do guerreiro 2. Exala um pouquinho mais para baixo. Inala, reverte. Exala, vinyasa. Inala. Exala. Inala. Exala. Inala. Dessa vez exala os joelhos no chão. Aí aqui a gente vai fazer a Anahata Asana, postura do coração. A gente vai caminhar as nossas mãos para frente, mantém os quadris na mesma linha dos joelhos. Isso aqui pode ser o suficiente, você vai ficar aqui. Pode ser que seja que você coloque a cabeça no chão e respire. Pode ser que seja que você coloque o peito no chão e o queixo no chão também. Outra opção. Postura do coração, permita que seu coração derreta em direção ao tapete. Devagarzinho, inala, levanta. Cruza as pernas atrás de você e rola para suas costas na exalação. Dá um apertão. Muito bem, muito bem, muito bem. Pega a parte de fora dos seus pés, Prananda Balasana, na postura da criança, do bebê feliz. E também tem vídeo dessa daqui. Respira. Chegando nos quadris um pouquinho mais. Relaxa. Mais uma inalação. Exala, traz os pés juntinhos, dá um apertão, inala. Exala para sua Shavasana, descansamento final. Sem pular Shavasana, hein, galera? As palmas das mãos voltadas para cima. E na Shavasana a gente deixa tudo de lado, até a respiração. Então, vamos inalar. Segura, mais uma inalação. Abre a boca e exala. Muito bem.
Muito bem, meus amigos. Descansem. Até a próxima. Namastê.